Vamos de mais informação, porque a área de segurança não para, né, gente? Tem tanta coisa acontecendo por aí. A gente vai para Patos de Minas, porque lá, detentos do presídio Sebastião Satiro, eles participam agora de um projeto pioneiro, mas de ressocialização. Olha só quanta gente fala nisso, né, gente? O que que se faz com os presos? Como aproveitar e ressocializar essas pessoas que cometeram crimes, que estão ali pagando suas penas. Os custodiados, eles trabalham na extração da castanha de Macaúba em troca de quê? Da diminuição de pena. E a gente acompanha agora uma reportagem sobre esse assunto. O barulho das marretas vem de dentro dessa cela do presídio Sebastião Satiro em Patos de Minas. Cada castanha retirada da Macaúba representa esperança. Cada marretada, um passo da liberdade, né? Sair daqui, né? Ganhar a família de novo, né? Que a gente fica afastado de muitos familiares, né? Não tem como vir, né? Todo mundo visitar. Aí afasta a gente da família, dos amigos, de tudo, né? Eu não moro na cidade, moro em outra cidade. Não vejo minha família muito. Saudade muito, né? Bate. Mas Deus vai abençoar que vai dar tudo certo. Dentro do sistema prisional, os detentos receberam essa ferramenta, apenas nessa sala, para trabalhar. Só que esse instrumento representa muito mais do que trabalho. É uma esperança para dias melhores. Isso lá fora, em liberdade. Os 10 detentos da unidade prisional de Patos de Minas receberam um benefício de trabalhar em troca da redução da pena. O Eliezel tem 45 anos e há 2 anos cumpre sentença por roubo. Já o Adriano tem a mesma idade e tempo de reclusão, só que o crime é de tráfico de drogas. A cada 3 dias trabalhados, um a menos na prisão. O subdiretor do presídio explica que o custodiado precisa ter bom comportamento para ter direito ao benefício. O detento aqui para desempenhar atividade laboral na unidade prisional, ele passa por uma comissão técnica de classificação, que é formado por uma equipe multidisciplinar, que é formado, por exemplo, pelo assistente social, psicóloga, pessoal do setor jurídico, saúde, odontologia, ensino e profissionalização, pessoal da inteligência e da segurança. Eles fazem uma anamnese desse indivíduo e é onde eles vão reunir e vão falar se eles aprovam ou não aquele indivíduo para exercer atividade laboral aqui no presídio. Em Patos de Minas, os presos conseguem extrair em média 7 quilos de sementes intactas, que são enviadas para um laboratório em Campinas para germinação, e 8 quilos de sementes danificadas são usadas para a produção de óleo vegetal. São 75 quilos do grão entregues a uma empresa parceira, que trabalha na recuperação de áreas degradadas, com o plantio da macaúba, essa palmeira que produz a castanha. Foram feitos sim, vários estudos e aí a gente chegou na macaúba. A macaúba hoje ela tem um impacto social positivo muito grande, onde que afeta pequenos produtores da produção, extrativistas. Aqui a gente tem esse trabalho de ressocialização que acontece só aqui em Minas Gerais, porque a Inocas fica em 3 estados diferentes, né? A gente fica em São Paulo, aqui em Minas e no Pará, a gente planta em 3 biomas diferentes. E a macaúba veio nessa pergunta, qual que é a alternativa sustentável que a gente pode trabalhar, porque de várias alternativas hoje para extração de óleo ou impacto positivo, nenhuma é tão boa quanto a macaúba. Olhares atentos ao melhor grão. A marretada não pode ser forte demais para não estragar a castanha. Um trabalho minucioso que envolve técnica e força de vontade. Para os detentos, uma terapia. Isso aqui é uma terapia, né? A gente já sai assim, tipo assim, eu tive uma oportunidade de mercado de trabalho lá fora, né? Pra estar ajudando o detento, trabalhar, ressocializar para a sociedade, para ter um trabalho digno. Nós viemos trabalhando, tomamos café lá, voltamos para cá, trabalhamos, agarramos firme, almoçamos, depois mais tarde, às 3 horas, retornamos para a cela ali, que é aqui de frente. E no outro dia, garra firme de novo. Estou responsável de estar olhando essas sementes que os amigos aí quebram, para estar as melhores sementes para estar levando para a firma para plantar, né? Porque não pode ter nenhum machucado, nada, porque dá fungos e atrapalha até mesmo a plantação. Um dia dentro de uma unidade prisional, mas parece uma eternidade.
Um tempo precioso para pensar na mudança fora daqui. Trabalhar. O negócio é trabalhar. Trabalhar se conquista, trabalhando. E sem estar prejudicando o próximo. Para mim é uma melhora de vida. Para mim, minha família lá fora vai assim mais rápido, vou encontrar eles. E meus pensamentos vão seguindo além disso aí, porque trabalhar todos os dias ocupa minha mente, não fico no meio de bagunças, coisas, entendeu? Porque é muito acelerado aí os blocos para dentro. Para nós aqui é uma beleza, tratamento também é muito diferente. E tem, assim, é uma melhora para a gente de vida lá fora, que a gente vai conquistar lá fora. O programa de ressocialização começou há 5 meses aqui em Patos de Minas, mas já foi implantado em outro presídio, na cidade de Ituiutaba, no Pontal do Triângulo Mineiro. A intenção da Secretaria de Segurança do Estado de Minas Gerais é ampliar esse tipo de processo, para que os presos possam ganhar dignidade e trabalhar a favor do cumprimento da pena. O projeto tem gerado interesse em mais 35 detentos, que aguardam em uma lista de espera. A intenção é expandir a iniciativa. A cidade aqui vê com bons olhos. A gente está tendo uma resposta bem positiva aqui por parte dos detentos, por parte também dos policiais penais. E a gente aqui na direção está vendo que a gente tem um respaldo bem positivo. E a gente tem a intenção, sim, de ampliar esse número de vagas para atender o maior número possível de IPLs. Eu acho que a palavra-chave aqui é realmente esperança, né? Esperança para esses detentos, porque eles vão trabalhar ali no dia a dia com a remissão progressiva da pena. A cada 3 dias trabalhados, reduz 1 dia da pena a que eles foram condenados. E, diga-se de passagem, né, quantas dessas pessoas que cumprem penas precisam somente de uma oportunidade para se ressocializar? Se não tiver uma mão de obra qualificada, se não tiver uma formação, já consegue se capacitar para o mercado, né, para se reinserir no mercado quando sair de lá. E, de qualquer forma, todo conhecimento é muito bem-vindo. O Rafael, na reportagem dele, ele citou também a cidade de Ituiutaba. Esse é um projeto pioneiro ali na cidade de Patos de Minas, com esse trabalho com as castanhas. Lá em Ituiutaba também tem. E nós fizemos recentemente, pouco tempo atrás, uma matéria também em Tupaciguara. E lá o objeto de trabalho é outro, eles fazem os detentos também trabalhando a cada 3 dias, reduzindo 1 dia na pena deles, mas com blocos de cimento, né, que faz o paralelepípedo, que faz as calçadas, blocos mesmo para asfalto, enfim, e tudo isso também é mão de obra qualificada que vai gerando nessas pessoas que só precisam disso às vezes para voltar aqui para a socialização, né, voltar para a sociedade com dignidade, com uma formação, podendo de fato trabalhar, ganhar a vida honestamente. É um projeto incrível que realmente tem que ser expandido. Se por enquanto nós temos essas 3 cidades aqui na nossa região do Triângulo Mineiro, quem sabe outras onde há presídios também possam implantar questões como essa e abraçar cada vez mais o número de detentos que ficam lá hoje, já parou para pensar? Que ficam lá às custas, né, do governo, do dinheiro público, do seu, do meu dinheiro, comendo, bebendo, cumprindo pena, é claro, mas gastando. Por que não produzir, né?